Vamos fazer passo a passo. Primeiro, você escolhe os brinquedos. Depois, você organiza o espaço para a brincadeira. Logo após, você reúne os amigos que também já escolheram seus próprios brinquedos. E o final é sempre o mesmo. Diversão garantida. É que os adultos não sabem, mas criança leva a brincadeira muito a sério. Pensando nisso, o Departamento de Pedagogia, junto ao Grupo de Estudos e Pesquisas Infância e Brincadeiras, organizou a primeira edição da Ciranda do Brincar. O objetivo era demonstrar a importância da brincadeira como atividade principal na infância. Nosso grupo de pesquisa, no momento, a gente está fazendo pesquisa a nível de Maranhão sobre as brincadeiras das crianças, principalmente no interior do estado. Então a gente faz essa relação, né? Brincadeiras brincadas na zona urbana, na zona rural, as preferências. A gente está fazendo todo esse levantamento para a gente divulgar, né, deixar claro para a sociedade que a brincadeira, ela deve ser valorizada. Segundo Rosiane, a brincadeira não deve se restringir apenas ao contexto escolar, mas deve ser incentivada nos diversos outros ambientes em que a criança estiver inserida. No ato do brincar, a criança desenvolve vários aspectos. Ela desenvolve a sua integralidade, psíquicos, sociais, culturais. Então, valorizar a brincadeira a nível de trabalho pedagógico ou mesmo relação do adulto com a criança, valorizar esse momento dela, na intimidade dela com brincar, seja com o brinquedo ou sem o brinquedo, é super importante. Essa disposição para brincar está ligada diretamente à forma que as crianças têm de assimilar conhecimento. Ou será que você não sabia que as crianças aprendem mais rápido quando brincam? O Arthur Felipe pode comprovar. Para ele, as duas coisas que ele mais gosta de fazer são estar na escola e brincar com os amigos. Diversão e aprendizado. Gosto de ficar com meus amigos na escola e se divertir. Gosto de estudar com meus amigos, brincar com eles, gosto de desenhar com eles. O grupo que organizou o evento realiza diversas pesquisas na área da educação e tem a brincadeira como sendo uma das principais ferramentas pedagógicas de trabalho. Esse grupo, como você mesmo pode ver, ele é um grupo que já compreendeu que sem a brincadeira, a criança, ela aprende pouco. Porque ela tem facilidade em aprender brincando. Não importa a hora ou lugar. E se faltar fôlego, bem rápido eles arranjam. E se faltar disposição, logo logo eles se animam. Porque criança rima com brincadeira.